got a ball. So me give it up, so me give it up, so me give it up to our girls. 5 billion and 40 naughty shorty. Baby girl, I'm a girl, I'm a girl. Stand up and say, well, woman, the way the time cool, I wanna be keeping you warm. I got the right temperature, be shelter you from the storm. Fala galera, eu sou o Lucas, como é que vocês estão? Faz um tempo que a gente não posta nenhum vídeo aqui no canal, por conta dessa pandemia, mas hoje a gente tá veio aqui por um motivo especial, vocês já viram aí no começo do vídeo. A gente tá num lugar aberto, longe de aglomeração, pra tá mostrando esse Lancer Evolution John Winston, décima geração, um carro muito especial. Ele é unidade 66 de 100 produzidas, então eu vou tá mostrando um pouco do carro pra vocês, que esse carro precisa ficar registrado aqui no canal, galera. Então, vamos lá. Começando aqui pela frente. A gente já identifica essa versão especial Evolution através dessa grade, dessa grande grade aqui na frente. O arco em vermelho. E olha o tamanho do intercooler aqui dentro. É muito grande. Aqui no capô, essas entradas de ar para refrigerar motor. Aqui é um conjunto muito especial também. Esse carro vem de série, de fábrica, com rodas BBS, freios Brembo e um conjunto de suspensão Bilstein, junto com molas A-back, tudo de fábrica. Tudo já de série, nada colocado, ou seja, é um carro que você compra, você não precisa fazer absolutamente nada, tá? Aqui na lateral tem mais umas entradinhas de ar aqui, tá? Saia lateral, aqui atrás, esse pequeno aerofólio, e aqui tá a coisa mais importante, a assinatura John Winston. John Winston nada mais é do que um preparador, é o número um em preparação de Lancer Evolution no mundo. E ele foi convidado para fazer, para dar uma pimentada nesse carro, que ele tem 50 cavalos a mais do que o Evolution normal, tá? Esse carro tem 340 cavalos contra 290 da versão Evolution comum. Aqui atrás ele tem também saída dupla de escape, esse grande difusor aqui atrás, então deixa a traseira do carro animal, tudo de série também, tudo de fábrica, tudo original. Falando um pouco da lateral aqui do Evolution, a impressão que dá quando você está perto do carro, ele cresce pessoalmente de uma forma absurda. As linhas desse carro, a saia lateral, esse spoiler traseiro, as linhas do carro, é tudo casado, é tudo simplesmente perfeito. Os caras pensaram bem demais em fazer todos os desenhos desse carro, sair de fábrica assim. É um carro que realmente não precisa fazer nada. Essas rodas também, igual eu já falei para vocês, cinza acetinados, o carro tem um conjunto perfeito. Em 2015 foi o último ano de produção do Lancer Evolution, tá? Então esse carro tem um significado muito especial. Esse carro é um item de coleção, eu vou mostrar para vocês aqui dentro, tá? Então o carro é realmente um ícone, pessoal, um ícone, tem poucos à venda no Brasil, tá? Então vou mostrar a parte lá de dentro para vocês também, que é muito legal, vamos lá. Bom, pessoal, agora em primeira pessoa, vou mostrar um pouco do interior desse carro. Vou começar aqui por trás. Bancos em couro e alcântara. Cinto de 3 pontos para todos os ocupantes. Agora o especial mesmo tá aqui na frente. Dá uma olhada. Bancos concha Recaro para o passageiro e para o motorista. Regulagem manual. Parece realmente que você está dentro de um carro de corrida. Dá uma olhada. Aqui no cockpit do Evo, ele tem uma transmissão de dupla embreagem, câmbio de 6 velocidades, tá? Com opção de trocas manuais aqui nos pedal shifts. Vou ligar o carro para vocês. Só que antes, deixa eu mostrar rapidinho o porquê esse carro é tão especial. Ele é um carro 2015 com apenas 2.900 quilômetros. É um carro para colecionar mesmo, deixar na sala de casa. Então, vou mostrar aqui rapidinho o velocímetro dele. Deixa eu focar lá. Marca até 300 por hora, não é à toa, tá? Então, dei uma olhada. Volante com a pegada excelente, volante pequeno, é muito esportivo, tá? Vou mostrar aqui um pouco aqui dentro, os comandos do carro. Aqui ele tem uma central multimídia. Aqui no meio os comandos de ar-condicionado. Os modos de condução você regula tudo por aqui. Sistema de tração. Esse carro tem também aquecimento dos bancos dianteiros, tá? Aquecimento e resfriamento, eu acredito. Então, e o legal, a gente identifica também o número de produção desse carro aqui, ó. Deixa eu tentar focar para vocês. Tá aqui, Lancer Evolution John Winston Limited Series
66/100. Então ele é o número 66 de 100 unidades apenas produzidas no mundo. Galera, o carro é extremamente especial. Extremamente especial. A gente não vai rodar porque tá com essa questão de lockdown, a gente não pode ficar andando muito. É mais para mostrar o carro realmente para vocês. Certo? Vamos lá ver um pouquinho o motor dele agora. Mostrar aqui para vocês onde a magia acontece, debaixo do capô. Olha o cofre do motor desse carro, como é perfeita a construção. Como eu já falei para vocês, é um 2.0 turbo, 340 cavalos. O John Winston pegou esse carro e deu uma baita de uma apimentada, é tudo original, tudo vem de fábrica assim. Então, de 290 ele pulou para 340 cavalos. Aumentou, se eu não estiver enganado, 7 ou 8 kg de torque, totalizando 47. Então o carro é muito legal, é muito rápido, tá? Ele mesmo sendo original, grudado no chão, é a receita perfeita para jogar toda a potência no chão aí, graças a essa tração integral da Mitsubishi. Bom pessoal, então esse foi o vídeo de hoje, Lancer Evolution, carro, puta, eu não canso de falar, é muito especial, eu fiquei muito contente de ver esse carro, tá podendo gravar, então nem se fala para deixar registrado aqui. Dificilmente a gente vai ver um nessas condições, 2015, 2 mil quilômetros, totalmente original, sem palavras realmente. Então espero que vocês tenham gostado do vídeo, se inscreve aqui no canal, deixa o like, comenta o que vocês acham, concorrentes para esse carro, manda aí. E galera, deixar um recado para vocês, quem puder ficar em casa, realmente fique, isso que está acontecendo hoje é muito sério, muito grave, tá? Já fazem 12 dias que a gente está dentro de casa, eu estava trancado dentro de casa, como todo mundo aqui da minha cidade, quem me conhece sabe, eu moro em São José do Rio Preto, então a gente está passando por uma situação muito difícil, todo mundo tendo que ficar em casa, largar um pouco o trabalho e focar um pouco na saúde. Então vamos se cuidar e nós vamos, na medida do possível, buscar mais material, carro legal para estar trazendo aqui para vocês no canal. Beleza? Um abraço e até a próxima!